Tudo começou numa viagem. Nós temos uma imagem que trouxemos efetivamente de Nápoles, da Capela Santo Severo, e que é o ponto de partida do espetáculo, que vamos pôr ali à entrada. Portanto, no fundo, vamos dizer-lhes qual é o ponto de partida do espetáculo. Vamos mostrar-lhes esta pérola da escultura. No Mosteiro de São Bento da Vitória, uma escultura em mármore, deitada, do Cristo Velato, esculpida por Giuseppe San Martino em 1753. É o centro da ação. Três personagens que começaram por ser virgens, por ser fadas, por ser deusas e que de repente percebemos que eram noviças de um convento. E um outro personagem, mais velho, feminino também, que era suposto ser uma acompanhante, guarda do museu quase, etc, etc. Tornou-se uma madre superiora e de repente isto assumiu uma espécie de uma contextualização e que de repente se carregou também aqui de alguma crítica à Igreja muito interessante. A música clássica acompanha os movimentos dos atores que estão nus e em plataformas móveis e assumem uma espécie de jogo com a luz escassa e com os objetos. No final o que nós temos é uma escultura humana composta não só pelo Cristo como pelos elementos escultóricos femininos, toda construída, instalada. E aí, a partir daí, o espetáculo vira uma espécie de exposição, não é? As várias quimeras que o espectador é convidado a construir e onde a capacidade de sonhar é testada no mosteiro que convida à clausura.